time has come to say goodbye to you. No, I won't take you back. Ooh, 'cause I know by those other girls. Domingo, feira de adoção de animais da Associação Vida, aqui na Praça Santa Terezinha. A gente veio mais uma vez aqui mostrar para vocês os animais que estão para doação. Todo domingo aparecem novos animais. Infelizmente, são animais resgatados que a gente procura dar um lar para eles. Então, fica aqui, vamos acompanhar os animais que estão hoje aqui. Se eles não forem adotados hoje, você pode estar entrando em contato e abrir o seu coração e adotar um animal. Olha esse aqui, o lobinho para doação. Lindo. Fala aí, Beth, um ano e meio? Um ano e meio, já está desvermifugado, né, castrado. E contatos para adoção do lobinho pode ser no Facebook com a Pamela Antunes. Sou castrado e vacinado. É um filhotão. Eu já vi falando aqui que ele tem um ano. Você que trouxe ele? Isso, tem um ano mesmo. Nome? É Fred. O Fred tá castrado, vacinado. Ele tem em torno de um ano. Muito brincalhão. Adora criança. Se dá bem com outros animais. Se ele não for adotado, que hoje a gente sabe que adota bastante bichinho aqui. Mas se você gostou e quiser estar adotando o Fred, eu vou pegar o contato. Você tem algum celular, um e-mail para dar o contato pessoal? Tenho, é 012-9745-9260. Então, gente, ó, tá o telefone para vocês aí na tela. Se você quiser estar adotando o Fred, o cachorrão novo, vacinado, castrado, se dá bem com outros animais e com criança também. Gatinha, Beth, protetora, tá pegando aqui. Olha que lindo, filhote. Olha aqui, o gatinho de bota. Então, esses gatos é da Luciana. Ela falou que a gatinha deu cria lá no quartel e ela resgatou a gata, né, a mãezinha, já castrou e trouxe os bebezinhos pra feira. Ela trouxe 4 bebezinhos. Tem esse outro aqui que eu vou te mostrar, que é a coisa mais fofa. Vem cá. Meu Deus. Que algum covarde, né, Regina? Como sempre, jogou ele muro acima da minha casa. Essa fofura é um machinho, está para adoção também. Qual é o contato, Beth, pessoal que se interessar em estar adotando um desses gatinhos? Então, pode ser pelo meu Face mesmo, Elizabeth Rodrigues, ou então ligar na feira e o Afonso, né, dar o meu telefone pro pessoal. Isso. Então, gente, ó, o telefone da Associação Vida, 3025-0144. Então, gatinho. Tem mais cachorro aqui, viu? Tem um aqui que é a Ana. Cadê a Ana? Ela tá no telefone. Aline trouxe gatinho aqui também. Cadê os seus gatinhos, Aline? Carroceiro, que coisa triste, além de cavalo, gato. Não tava jogando fora, né? Jogando os gatinhos fora. Era da gata dele? É uma gata que soltaram na casa dele com cria. Aí ele pegou os gatinhos. Aí a gata já foi castrada e os gatos nós trouxemos aqui. Ó, ela também é uma protetora que tem uma luta bastante grande com os animais. Se o pessoal quiser estar procurando saber dos gatinhos, qual o contato? Um celular, o Facebook, o e-mail? Esse da Elizabeth. Então, gente, ó, tá aí o Face da Elizabeth, tô colocando pra vocês aí o contato pra estar adotando ou Associação Vida, né? Maiorzinho, olha que brincalhão. Como é que é a história desse filhotão aí? Abandonado na rua com a mãe e eles soltaram ela numa caixa, numa avenida perigosa. E aí eles entraram numa casa que estava desocupada e a gente tá cuidando deles lá. Só que a dona da casa também descobriu eles lá, jogou eles pra fora. Gente, ó, abandono, viu? E aí eles estão numa clínica veterinária de uma amiga minha que vai castrar a mãe deles e eu tô tentando arrumar um lar pra eles. E a idade? Eles são novinhos, né? A gente calcula uns 2 meses e meio, mais ou menos. Já estão comendo bem, então eles são bem desmamadinhos, entendeu? Mas a gente acha que tem uns 2 meses e meio. Olha, gente, olha que lindinho. Já são os filhos. Olha a cor, que coisa linda. Você que é apaixonado por gato aí, ó.
Você pode, qualquer um desses animais, você pode estar entrando em contato com a Associação Vida. O seu nome como é? Joana, o telefone é 8850-6139. Não, tem o dela e o que eu tô falando. Qualquer um, o telefone da Associação Vida pode dar uma indicação de adoção. 3025-0144. Tem uma outra cachorra aqui muito linda que eu tô querendo pegar, a Ana Nery. Cadê a Ana? Ó, gente, parece irmã gêmea da Diamante que a gente mostrou aí, que foi adotada. Essa aqui é a Ana que trouxe. Ana, como é que é a história dela? Tem um nome? Como é que ela veio parar aqui? Então, essa é a Nina. É uma filhote que foi resgatada na cidade de São Paulo e a protetora me pediu para dar um apoio no resgate. A gente deu. Ela estava com doença do carrapato, que já foi sanado o problema, já foi castrada, vacinada. E a Nina agora está aguardando um novo lar. Contato, quem quiser, olha, linda, gente, linda, linda, linda. Quem quiser se interessar em adotá-la, qual é o contato, Ana, que pode estar fazendo com você? Então, pode ligar no 9602-8479 ou o contato pela própria Associação Vida, né, que é o 3025-0144, ou via Facebook, a fotinho dela vai estar lá no Facebook da Vida. Então, ó, o Facebook é Associação Vida, telefone 3025-0144. Mais uma aqui. Gente, ó, só não adota quem quiser, que tem pra tudo quanto é gosto, né? Mais um. Gente, eu tô aqui com a Beth aqui e um dos filhotes, que até tá, eu dei uma hospedagem lá até que ele seja adotado, eles estão comigo. E é uma história muito triste. Eu vou estar conversando depois com a Amélia Mus, que foi a pessoa que teve nesse resgate, mas a Beth também acompanhou, ela tá sabendo. Como é que foi a história mesmo, Beth, desses filhotes? Então, diz que um sitiante, né, em São Luís do Paraitinga, faleceu e os filhos simplesmente abandonaram esses animais lá pro meio do mato. Eles, por estarem famintos, invadiram algumas propriedades para caçar. E daí um infeliz atirou na pata, acho que da mãezinha, inclusive ela veio a falecer, e eles ficaram pro meio do mato. A Amélia Mussi foi lá, resgatou, acabou ficando um filhotinho lá ainda, mas trouxe 5 dos irmãos. Dentre eles, 3, né, Regina, você trouxe pra feira, e outros 2 estão no lar de uma outra protetora. Eles estão aqui na feira com a gente, procurando um lar de alguém responsável, para dar muito amor e carinho. Olha, gente, é lindo, eles estão comigo lá, são muito brincalhão, dócil. Já dei o remédio de verme, a primeira dose, daqui a 15 dias tem mais uma dosezinha. A gente já vai estar agendando a castração. Quem adotar já vai sair com a castração agendada. Então, se você se interessar, é um machinho e 2 fêmeas que estão comigo. Lindos, são cachorros que a gente não pode dar certeza. Eu acho que vai ficar de médio para grande. Então, vocês podem estar entrando em contato através do Facebook, aqui é o Bicho. Também pela Associação Vida, 3025-0144. Então, tá aí, filhotão. Esses eu vou acompanhar a adoção deles pessoalmente, tá? E espero que eles consigam um lar muito bom. E eu vou estar conversando com a Amélia também, para ela contar mais detalhes sobre esse. Teve um que foi a paulada, né, o Beth? Foi, porque tinha alguns animais adultos também. Até a denúncia chegar para a Amélia e que fosse possível ela ir lá atender essa denúncia, morreu uma paulada no meio do mato. Quando ela chegou, já era tarde, porque é um local de difícil acesso, Regina. É um pouco antes de São Luís, mas uma zona rural. Então, além do difícil acesso, as pessoas não colaboram com informações. Gente, olha, a gente notou, quando eles chegaram lá em casa, eles estavam muito assustados, a gente não podia nem chegar perto, que eles já corriam e se escondiam. Eles ficaram 2 dias lá, hoje eles já estão se interagindo, a gente via que eles devem ter passado muito sufoco, medo, fome, e eu tô torcendo para que haja uma adoção legal, gente. Se você tá precisando, quer adotar um bichinho, tem condições de estar adotando, entre em contato com a gente e vamos dar uma vida legal, porque eles já passaram muito sufoco, filhote já sofrendo, né? I think the time has come to say goodbye to you. Woo!
A saúde do seu bichinho de estimação é coisa séria. Nós da Pet Lovers estamos preparados para atender seu pet com todo o profissionalismo, conforto e carinho. Tudo que seu bichinho precisa para viver saudável e feliz. Aqui você encontra banho, tosa e atendimento veterinário completo. A Pet Lovers tem também pet táxi e plantão veterinário 24 horas. Olá, eu sou a doutora Milena Maia e eu e minha equipe ficaremos muito felizes em cuidar do seu bichinho. Pet Lovers, porque somos apaixonados por bichos.